Olá pessoal, eu estou novamente aqui na garagem de instrumentos musicais e nesse vídeo eu vou demonstrar para vocês a tradicionalíssima Epiphone Cassino. A Cassino tem sido o modelo de guitarra acústica mais vendido da Epiphone e se tornou um padrão no rock and roll. O corpo segue a tradição Finline e é construído em maple laminado. O top é em 5-ply maple, com os encaixes em basswood. O braço é colado ao corpo e é em mogno no formato em D slim taper. Escala em pau-ferro, com as marcações peroladas no formato em paralelogramo e 22 trastes. As tarraxas são Epiphone Vintage Style, Ponte Lock Tone, Tune-O-Matic, com o tradicional trapézio. Os captadores são os Dogear Classic P90T na ponte e P90R no braço. Possui a chave seletora de 3 posições, 2 controles de volume e 2 de tonalidade. Então agora vamos nos aprofundar um pouquinho mais nos timbres da Epiphone Cassino.
Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse review. Convido vocês a darem um pulinho aqui na garagem de instrumentos musicais, tomar um café com o pessoal aqui e conhecer essa guitarra mais de perto. Então, um abraço e até a próxima!